tempo de quaresma, tempo de conversão. Continuamos no enfrentamento da pandemia da Covid-19 e Deus nos convida a nos voltar para o seu projeto de vida, para a construção do seu reino, o reino de Deus aqui neste mundo. Hoje gravo esta bênção aqui na comunidade São Bernardo de Campos Verdes, também nossa paróquia de Magalhães. Convido a você a orar comigo pelas suas intenções, para que nós tenhamos forças para fazer acontecer os grupos de famílias, mesmo que sejam em nossas igrejas, as vias sacras, buscar o sacramento da confissão, buscar a Santa Eucaristia ou celebrações em nossas comunidades, fazer a leitura orante da Palavra de Deus, buscar ser fiel com o nosso dízimo, praticar a caridade, o perdão, a paz, orarmos insistentemente pela conversão dos pecadores e pela perseverança das pessoas que promovem o bem. Rezemos juntos, Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Nós vos adoramos, Santíssimo Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa Santa Cruz remistes o mundo. De coração, entregamos todos os pescadores e suas famílias, entregamos as pessoas desempregadas, entregamos os milhões de desempregados em nossa nação, com tantos governantes que promovem a injustiça, a exclusão, o pecado. Entregamos também as pessoas que não respeitam a distribuição das vacinas, para que nos convertamos. Deus quer a vida com dignidade para todos. O nosso Deus nunca faz acepção de pessoas. Por isso, nós também não podemos querer passar na frente dos outros, humilhar os outros, diminuir os outros. Os grandes que humilham, que oprimem, que roubam, que são corruptos, todos os que praticam a iniquidade, nos garante a palavra, um dia prestarão contas a Deus. Não nos motivemos, não invejemos os pecadores, façamos bem a nossa parte, tenhamos consciência da importância de sermos fiéis a Deus e de respeitarmos os nossos irmãos, independente da sua fé, independente do seu sexo, independente das suas crenças, independente da sua condição social, independente de qualquer coisa. Todos nós somos irmãos, todos nós somos destinados ao céu. Por isso, abra sua mão, você que está passando por tribulações, sobre o seu sono, sobre a sua saúde, sobre a sua vida, sobre a sua família. Nós queremos pedir a bênção. Lembro a importância de nossas igrejas na quaresma estarem abertas todas as sextas-feiras para o exercício das vias sacras. Todas as nossas igrejas também fazendo acontecer os grupos de família conforme combinação em cada comunidade. Não nos esqueçamos, este tempo é de conversão, é de graça. E na intercessão de nosso querido padroeiro, São Bernardo,
de Nossa Senhora dos Navegantes, a padroeira de nossa paróquia, de São José, da bem-aventurada Albertina, dos anjos e santos de nossa devoção, desça sobre você que está inscrito no canal de YouTube da paróquia de Magalhães em Laguna, desça sobre você que está acompanhando esta bênção, sobre o seu bem dormir, bem acordar, bem viver, com a graça de Deus, com a bênção do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Muito obrigado, eis-me aqui, Senhor. Uma salva de palmas para todos.